ZYX 504, canal 262, na sua frequência 100,3 FM Rádio Onda Oeste, Piauí, Minas Gerais, transmitindo em tempo real para mais de 150 cidades. Onda Oeste FM. Começa agora. Jornal da Onda. As notícias de Piauí, da região, do Brasil e do mundo. Jornal da Onda. Informação e prestação de serviço. No ar, Jornal da Onda. Oi, bom dia, 8:31. Quinta-feira, 28 de fevereiro, mais uma edição do Jornal da Onda está no ar. Bom dia, Jonathan. Bom dia, Edgar. Olá, ouvintes. Bem-vindos. Bom dia. Bom dia para você que acompanha a Onda Oeste FM, o Jornal da Onda. Estamos ao vivo pelas nossas mídias sociais, em imagem no Facebook / Onda Oeste FM Oficial e em nosso aplicativo. Também nosso canal no YouTube, no site ondaoestefm.com.br, no FM em 100,3. E agora vamos aos destaques desta edição. Amigos prestam homenagem à piuiense Aline Moraes. Delegada de Piauí, Karen Ellen, fala sobre aplicativo para celular, para registro de ocorrências. A Marinha do Brasil começa a operação especial de carnaval no Lago de Furnas. Polêmica, artistas, fãs e várias pessoas, vários pessoal, saem em defesa aí de Fábio Assunção e pedem fim de piadas infelizes e máscaras sobre dependência química do ator. Atlético Mineiro empata com o Defensor e avança à fase de grupos. Essas e outras notícias você confere agora no Jornal da Onda. Esta meia hora do Jornal da Onda tem o oferecimento. Sicredi, fazendo juntos. Venha para Sicredi, chegando com a sua unidade em Piauí. Sicredi, queremos fazer a diferença em sua vida. Esta meia hora do Jornal da Onda tem o oferecimento. Há 30 anos, a AP Agrícola tem o compromisso de ajudar o produtor a colher os melhores resultados. Conte com a AP. Jornal da Onda. No Jornal da Onda, notícias regionais. 8:33, a Polícia Rodoviária inicia amanhã uma operação especial de carnaval nas 45 rodovias que cortam as cidades do centro-oeste de Minas. Para auxiliar nos trabalhos, o número de policiais será reforçado. Cerca de 88 militares com equipamentos para fiscalização, como etilômetros e radares móveis, estarão disponíveis nos principais trechos, entre eles a MG-050, BR-494, BR-354, MG-260 e BR-352, que dão acesso aos municípios mais movimentados, como Belo Horizonte, Oliveira, Cláudio, Itaúna, Baeté, Itapserica, Piuí, Capitólio, Formiga, entre outros. Somente no sistema da rodovia MG-050, uma das principais ligações entre a capital Belo Horizonte e a divisa de Minas Gerais com São Paulo, deve receber cerca de 215 mil veículos entre o dia 1º e 5 de março, conforme estimado pela concessionária Nascentes das Gerais, que administra a rodovia. De acordo com dados da Polícia Rodoviária, entre as imprudências mais comuns estão a falta de atenção por parte dos motoristas, ultrapassagem de veículos irregular e o uso de bebidas alcoólicas. 8:34 e a Marinha do Brasil começa hoje uma operação especial no Lago de Furnas. Devido ao feriado prolongado de carnaval, o Jornal da Onda conversou com o capitão Luciano Ivan. Jornal da Onda. A Marinha do Brasil continua intensificando o trabalho de fiscalização e conscientização de marinheiros e turistas do Lago de Furnas. Com a chegada do carnaval, que começa na sexta-feira, 1º de março, a Marinha está preparando uma operação especial de expectativa de no Lago de Furnas. O Jornal da Onda esteve na região do Turvo, em Capitólio, e conversou com o capitão tenente Luciano Ivan. Ele é chefe do Departamento de Trânsito Aquaviário da Capitania Fluvial de Minas Gerais. O militar comentou sobre a operação especial para o carnaval. Junto com a Secretaria de Turismo aqui de Capitólio, nós já estamos preparando uma ação de presença
com 13 militares, duas embarcações, dois jet skis, trabalhando também com a Guarda Civil Municipal local. Nós estaremos nos projetando em todo o lago. A ideia é que essas equipes trabalhem em todo o lago, levando não só o conforto da segurança, da conscientização local, como também, se forem alguns casos, nós poderemos notificar quando tiver uma coisa estiver muito fora da realidade. Então, já existe uma equipe formada, estaremos aqui a partir de quinta-feira, justamente para começar a trabalhar o carnaval e trazer o conforto que o turista merece. Eu perguntei ao capitão Ivan como que turistas e marinheiros estão recebendo a presença da equipe da Marinha no Lago de Furnas. Interessante a sua pergunta, Edgar. E nós estamos sendo muito bem recebidos, inclusive até com situações de aplausos no momento de abordagem. Eles estão aceitando a presença da Marinha porque está trazendo um conforto e uma segurança que é um divisor entre o antigo turismo de Capitólio e o novo turismo de Capitólio. Então, o que nós estamos trazendo para eles é justamente esse conforto da segurança. A recepção está sendo cada vez melhor. Tanto é que nós já temos aqui a nossa barraca já para trazer justamente essa intimidade para o povo aqui de Capitólio. Além da fiscalização, o capitão destaca que o objetivo maior é conscientizar marinheiros e turistas no quesito prevenção e também sobre a presença da Marinha no local. Com a chegada da Capitania Fluvial de Minas Gerais a partir de 5 de dezembro, o que nós estamos fazendo? Literalmente, nós estamos fazendo corpo a corpo com a comunidade marítima, em especial Capitólio. Para quê? Para que conheça a atribuição da Marinha e nos transforme, tenha confiança no nosso trabalho. Estamos conversando com as diversas empresas, com os pilotos, falando sobre segurança de navegação, o trato para com o público externo. Então, estamos trabalhando nisso daí. Querendo ou não, fomentando essa cultura, chegaremos ali no limiar, que é justamente a segurança, que é a intenção da Marinha do Brasil. Então, o primeiro momento é a conscientização e conversa com o público em si. A Operação Verão, que é realizada pela Marinha no Lago de Furnas, vai até o dia 10 de março. Exatamente, essa operação, Edgar, ela é a nível nacional. Então, nós começamos no dia 21 de dezembro do ano passado, 2018, e ela vai perdurar até o dia 10 de março. Nessa ocasião, nessa oportunidade, nós intensificamos ainda mais a nossa presença junto a praias, rios, lagoas, tudo que é o movimento hídrico, nós intensificamos ainda mais a presença da Marinha, fazendo a fiscalização rotineira, tá? E também orientações. Temos um projeto dentro da Operação Verão, que é chamado Travessia Segura. O que que é a Travessia Segura? Nós iremos nesses pontos onde tem travessia de passageiros, não é uma característica aqui de Capitólio, e lá nós falamos literalmente com os passageiros como se portar dentro daquela embarcação no momento da travessia. Que o passageiro, querendo ou não, ele também é um grande aliado da Marinha do Brasil. Ele também tem que verificar tudo aquilo que está no seu entorno, quanto a coletes, a um rádio VHF ou até a disponibilidade do condutor da embarcação. Então, a Operação Verão, ela vem mitigar isso aí. Acontece todo ano no verão. Jornal da Onda. 8:38. Amigos da piuiense Aline Moraes de Faria, de 26 anos, realizaram na tarde de ontem uma homenagem à jovem educadora física e vendedora que faleceu na última segunda-feira, 25, após colidir com sua motocicleta na rotatória construída na Avenida Arouca, no cruzamento com a Rua João Pinheiro, na cidade de Passos. No local onde ocorreu o acidente, os amigos de Aline realizaram orações, conversaram sobre o ocorrido e lembraram a alegria diária proporcionada por Aline. Devemos lembrá-la como ela sempre foi, uma jovem feliz que não tinha tempo ruim e, sobretudo, possuía um sorriso lindo, acompanhado por covinhas no rosto, que ninguém teria igual a não ser Aline, comentou uma das amigas da jovem. Os amigos fizeram um círculo em volta da rotatória e soltaram balões da cor branca e acenderam velas sobre a rotatória. A mãe de Aline pediu para que, quando possível, acendermos essa vela principal. É uma maneira de simbolizar toda a luz emitida por ela e captada por nós, lembrou outra amiga que também preferiu não se identificar. Ainda abalada pela perda, durante o ato de homenagem, uma participante relembrou duas publicações nas redes sociais da jovem. Ela havia curtido textos que falavam sobre passagens e sobre cumprir o seu período na Terra.
Parece que ela sentia o que estava por vir. De qualquer maneira, Aline deixou um legado e mesmo com a fatalidade, ainda vai continuar ajudando muitas pessoas com os órgãos que foram doados, disse outra amiga. Ao encerrar, os amigos reforçaram que a ação era um modo de consagrar a imagem da educadora física e não protestar sobre o ocorrido. Muita gente espalhou que havia um protesto. Ficamos tristes por isso. Na verdade, é uma maneira de lembrar bons momentos com ela, enfatizar a alegria que trouxe a nossas vidas. Também agradecemos a todos que compareceram ou que, de algum modo, colaboraram com orações e se propuseram a doar sangue. Reconhecemos o apoio e nos sentimos muito confortados, finalizou outra amiga de Aline. 8:41. Participe do jornalismo da Odoeste FM, mandando sua sugestão, flagrante, foto ou vídeo para o departamento de jornalismo pelo WhatsApp 37 98 16 10 03. Esta meia hora do Jornal da Onda tem o oferecimento Sicredi, fazendo juntos. Venha para Sicredi, chegando com a sua unidade em Piuí. Sicredi, queremos fazer a diferença em sua vida. Esta meia hora do Jornal da Onda tem o oferecimento. Há 30 anos, a AP Agrícola tem o compromisso de ajudar o produtor a colher os melhores resultados. Conte com a AP. Jornal da Onda. 8:42. No Jornal da Onda, as notícias de Piuí. A delegada de Polícia Civil de Piuí, Karen Ellen, falou ao Jornal da Onda sobre o lançamento de um aplicativo que vai possibilitar o registro de ocorrências diretamente no celular. Confira a reportagem. Jornal da Onda. A delegada de polícia de Piuí, Karen Ellen, falou ao Jornal da Onda de uma novidade que a Polícia Civil está disponibilizando para o cidadão. Trata-se de um aplicativo, o MG App, para smartphones, que dá acesso ao cidadão a serviços prestados pela Polícia Civil. Então, no último dia 15, foi criado pela Secretaria de Planejamento, né, CEPLAG, junto com a Polícia Civil, um aplicativo que permite o cidadão registrar ocorrências no caso de perda e extravio de documento e também acidente de trânsito sem vítima. Do local de onde o cidadão estiver, né, basta baixar esse aplicativo que ele tem essa comodidade, essa segurança, essa comodidade e essa economicidade também, tanto para o cidadão que não precisa se deslocar até a delegacia ou a polícia militar, como também fornece aí uma eficiência maior na prestação dos nossos serviços e, consequentemente, um desafogamento das instituições da polícia que podem, consequentemente, com esse tempo que resta um pouquinho a mais, né, que não é mais destinado ao registro dessas ocorrências, realizar investigações de casos que realmente merecem ser investigados. Ainda segundo a delegada, além da Polícia Civil, o aplicativo oferece atendimento de outros órgãos do estado, que facilita a solução de problemas e a busca por informações. Esse aplicativo chama MG App. Vocês podem baixar pelo Google Play, né? E ele é completo no sentido de trazer informações também de outros órgãos. Por meio dele, você não apenas faz o registro dessas ocorrências que eu citei, como também tem acesso a informações aí dos órgãos da CEMIG, da COPASA, Secretaria de Estado de Saúde, também informações relativas ao DETRAN. Você pode buscar por meio desse aplicativo. Outra coisa interessante também é que esse aplicativo permite acesso a endereços, telefones e horário de atendimento das principais unidades de prestação de serviço, como as delegacias. Para a delegada Karen, o aplicativo vai permitir mais agilidade na prestação de atendimento ao cidadão. Eu costumo dizer que, conforme está previsto na Constituição, no seu artigo 144, a segurança pública, ela é um dever do Estado e nós, policiais civis, representamos o Estado.
é um direito do cidadão, mas é responsabilidade de todos. Sendo assim, a tecnologia, nesse caso, ela veio para colaborar, para responsabilizar todos, no sentido de o cidadão consciente, ele se valer dessa tecnologia, que é uma comodidade para ele, e ao mesmo tempo pensar, poxa, eu registrando aqui, em vez de ir à delegacia ou ir na polícia militar, eu estou colaborando, estou contribuindo para que os policiais tenham mais tempo para investigar os crimes, porque essas ocorrências que você registra em casa são ocorrências simples, são ocorrências que não requerem uma investigação criminal. Então, essa consciência que o cidadão deve ter contribui muito para o nosso serviço, no sentido de a gente dar uma resposta melhor para a sociedade, ter mais eficiência na prestação daquilo que é mais importante a gente dar de retorno para a sociedade, que é a investigação criminal. O MG App está disponível inicialmente para o sistema Android. Jornal da Onda. 8:46. Jornal da Onda. E previsão do tempo. Nesta quinta-feira, a atuação de uma área de baixa pressão atmosférica e uma mudança na circulação dos ventos vão colaborar para o aumento da instabilidade em grande parte da região sudeste do Brasil. Por isso, alerta para temporais que podem ocorrer a qualquer hora do dia, desde áreas do centro-sul do estado de Minas Gerais, extremo-sul do estado do Espírito Santo, Rio de Janeiro e em todas as áreas do estado de São Paulo. Mas a chuva mais... Uma amiga me levou numa festa escada. Muito bem. Para essa quinta-feira, 28 de fevereiro, a previsão para Pinhuí e região é de sol e aumento de nuvens, período de nublado a qualquer hora, probabilidade de 25 milímetros de chuva para hoje. A temperatura varia de 17 a 26 graus. A umidade relativa do ar pode variar de 66 a 92%. As informações são do site Clima Tempo. Deu um erro aqui no sistema, mas agora tá tudo ok. Viu, Edgar? Então, tem previsão de chuva para a região, para Pinhuí, e também sinalização de tempestade igual ontem à noite. Tá certo, 8:47. No Jornal da Onda, notícias nacionais. A Procuradoria-Geral da República recebeu uma representação contra o presidente Jair Bolsonaro por suspeitas de peculato e improbidade administrativa. Os documentos foram enviados ao órgão pelo Procurador da República do Distrito Federal, Carlos Henrique Martins. Existem indícios de que o chefe do Executivo tenha mantido uma funcionária fantasma em seu gabinete quando era deputado federal. De acordo com os autos, a ex-assessora de Bolsonaro, Natália Queiroz, registrou presença na Câmara, em Brasília, mesmo trabalhando em horário comercial como personal training no Rio de Janeiro. De acordo com o procurador, as irregularidades teriam ocorrido entre 2007 e 2016, quando o presidente ocupava o cargo de deputado federal. O envio dos documentos à Procuradoria-Geral da República foi revelado pelo portal G1 e confirmado pelo Correio junto ao Ministério Público Federal. De acordo com informações obtidas pela reportagem, o processo já está à disposição da procuradora Raquel Dodge, mas ainda não foi analisado. Natália é filha de Fabrício Queiroz, ex-assessor do senador Flávio Bolsonaro do PSL do Rio de Janeiro, filho do chefe do Executivo. 8:49. Você está ouvindo o Jornal da Onda. Aqui a notícia chega primeiro. 8:49. Olha, o governo federal liga o alerta sobre feminicídio no Brasil. Confira aí a reportagem de Pedro Marra. O aumento de casos de feminicídio no Brasil alertou o governo e as demais organizações civis. Em sessão do Conselho de Direitos Humanos da Organização das Nações Unidas, ONU, a ministra da Mulher, da Família e dos Direitos Humanos, Damaris Alves, disse que dará prioridade para a proteção dos direitos da mulher. Na ocasião, Damaris afirmou que esforços não serão poupados no enfrentamento da discriminação e da violência contra as mulheres, sobretudo o feminicídio.
feminicídio e o assédio sexual. Um dos motivos da preocupação é que em 2019, pelo menos 126 mulheres foram mortas no Brasil. Foram registradas 67 tentativas de feminicídio, quando se tenta matar uma mulher pela condição de gênero. Os dados são da Comissão Interamericana de Direitos Humanos. Outro dado preocupante é que a cada 10 feminicídios registrados em 23 países da América Latina e Caribe em 2017, 4 foram no Brasil. É o que mostra o levantamento da Comissão Econômica para a América Latina e o Caribe, vinculada à ONU. Outro dado que chama a atenção é a média nacional de 4,5 assassinatos a cada 100 mil mulheres em 2016. O levantamento é do Atlas da Violência 2018, divulgado pelo Instituto de Pesquisa Econômica Aplicada, IPEA, e o Fórum Brasileiro de Segurança Pública, durante a década 2006 a 2016. Reportagem Pedro Marra. 8 horas 51 minutos. Olha, com a chegada do carnaval, muitas máscaras com o rosto do ator Fábio Assunção estão circulando por vários blocos de carnaval pelo Brasil afora. A máscara com a imagem do ator remete a alguém doidão, o que tem levado vários artistas e fãs de Assunção a criticarem a venda e o uso dessas máscaras. Mas por quê? O ator vem lutando contra a dependência química há anos. Logo, fazer piada com a sua doença não tem graça alguma. Além de ser um ato de desrespeito a ele e aos demais dependentes químicos. Afinal, quem usaria uma máscara de alguém careca em tratamento contra um câncer? Diz uma publicação na internet feita por um ator que defende Fábio Assunção. Essa comparação tem sido feita nas redes sociais por colegas e fãs do artista para deixar clara a dimensão do problema que Fábio Assunção enfrenta. Pedindo o fim das brincadeiras de mau gosto que o ator vem sofrendo, os amigos do Global decidiram se manifestar e pediram respeito à doença que ele enfrenta, compartilhando uma foto com a imagem do artista com os seguintes dizeres: além da figura pública, apresento a vocês um ser humano portador de uma doença chamada dependência química. Alguém faz piada com atores que têm câncer? Diz a publicação. A dependência química ocorre quando há uso contínuo de drogas psicoativas, causando alguma alteração no funcionamento cerebral. As drogas psicoativas, como o álcool, a maconha ou a cocaína, podem produzir efeitos ora agradáveis, ora desagradáveis. Mas o que elas têm em comum, segundo o Centro Regional de Referências em Drogas da Universidade Federal de Minas Gerais, sempre causam alterações no cérebro e, consequentemente, alguma mudança nas funções psicológicas, como a atenção, a memória, a percepção sensorial e até mesmo a forma de se relacionar com o mundo. Então, há essa preocupação aí, essa indignação de muitas pessoas que estão se manifestando nas redes sociais. Inclusive, eu recebi uma foto aqui do Fábio Assunção ao lado dos dois filhos, e na mensagem diz o seguinte: não é engraçado usar máscara de Fábio Assunção no carnaval, não é engraçado fazer piada com a dependência química, não é engraçado saber que uma pessoa está lutando contra um vício que acaba com a vida de tanta gente. Quando forem zoar, lembrem dessa foto, lembrem dos filhos de Fábio e dos filhos de tantos outros. Não é engraçado. A foto, como eu disse, tem aqui o Fábio Assunção e tem também a imagem dos filhos dele, e essa foto está viralizando na internet, né? Diante dessa zoação que está sendo feita com o ator, e isso nós estamos falando desse ator, né? Que tem uma repercussão nacional. E quantas outras pessoas que estão aí no anonimato que podem se sentir atingidas por essa brincadeira, né? De mau gosto. E eu quero aqui agradecer muito a Sandra Marques, que ela me mandou um áudio logo cedo hoje. Falei: Edgar, é um tema para o jornal, é um tema para a rádio discutir, né? Levantar essa discussão diante desse fato, dessa zoação, dessa brincadeira de mau gosto com uma pessoa que tem aí
que enfrenta a dependência química e, consequentemente, atinge várias outras pessoas. Aqui mesmo na cidade de Piuí pode ter isso, nas cidades vizinhas, pessoas nessa situação. Então, assim, muitas pessoas estão saindo em defesa do ator, tendo em vista que isso está repercutindo no Brasil todo e atingindo pessoas que estão aí no anonimato, que não são artistas como ele. Então, agradeço muito a Sandra Marques por trazer essa informação. E agora, no Show da Onda, o Jonathan Tavares e a Raika Esposato vão discutir mais a fundo, trazer mais informações sobre esse tema polêmico que está acontecendo no Brasil aí, essa discussão. 8h55, vamos falar de futebol, de esporte? Bora! O Atlético Mineiro empata com o Defensor e avança à fase de grupos. Confira a reportagem de Felipe Esboril. O Atlético Mineiro está na fase de grupos da Copa Libertadores da América. O empate em 0-0, jogando no Horto, diante do Defensor do Uruguai, e o confronto de ida, que terminou 2-0 para o Galo, carimbaram o passaporte da equipe de Leverkulpe, que agora disputará a fase de grupos do maior torneio da América do Sul. Levir está contente com o resultado e quer agora buscar mais um título para o Galo. Qual foi o envolvimento, o número de oportunidades que eles tiveram para marcar? Sabe, eu achei que foi mínimo, assim, nós corremos poucos riscos lá. Né? Não teve muita graça, a verdade é essa, não teve muita graça, não foi muito como nós gostaríamos que fosse. Mas foi legal, cara, foi bem e foi justo também. Eu achei que os jogadores fizeram o que tinham que fazer e passamos essa fase. Vamos esquecer o que aconteceu. Destaque negativo para a expulsão de José Wellison, do Atlético Mineiro. A vaga na fase de grupos assegurou ao Galo mais de 11 milhões de reais em premiações da competição. Cada jogo como mandante na fase de grupos vale mais de 3,5 milhões de reais. Somada às quantias da segunda e terceira fase, a premiação total garantida até o momento pelo Atlético Mineiro é de 15 milhões. O Galo conquistou vaga no grupo E da Libertadores, que tem também o Nacional do Uruguai, o Cerro Porteño do Paraguai e o Zamora da Venezuela. Agência Web, com informações da Copa Libertadores da América, Felipe Esboril. 8h57, encerrando por aqui mais uma edição do Jornal da Onda, agradecendo como sempre a sua valiosíssima audiência. Quero aqui agradecer os ouvintes que fazem o jornal com a gente, né? Agradecer a Sandra pela sugestão de matéria muito pertinente, está tendo aqui uma repercussão durante o nosso jornal, as pessoas comentando sobre isso, e vamos discutir mais agora no programa Show da Onda com o Jonathan e a Raika. Deixa eu mandar um abraço aqui, cumprimentar também um amigo, o Boizão, né? Ele é conhecido como Boizão, trabalha aí na Prefeitura Municipal, no setor de limpeza, e está sempre ouvindo o nosso jornal, sempre também nos informando de notícias que acontecem na cidade. Muito obrigado aí, um abraço para você. Em seu nome, eu cumprimento a todos os servidores da prefeitura, servidores municipais que fazem o trabalho de limpeza da nossa cidade. Um bom dia para vocês, um bom trabalho. 8h58, bom dia, Jonathan. Bom dia, Edgar. Olá, ouvintes, até amanhã. A gente volta amanhã, sexta-feira, já 1º de março, sexta-feira de carnaval. Uma excelente quinta-feira para você, que Deus abençoe você, sua família, e a gente se encontra amanhã às 8h30. Bom dia! Você ouviu, Jornal da Onda. Informação.